Está no ar, Talento de Mulher, com a apresentação de Bibiane Kischel. Começa agora Talento de Mulher, o seu talk show aqui da TV Sudoeste. Aqui celebraremos e enalteceremos o talento das mulheres que fazem a diferença em nossas vidas e na sociedade. Conheceremos histórias inspiradoras de vozes talentosas de mulheres que ecoam transformação e emoção. E que, acima de tudo, encorajam outras mulheres a assumirem o seu protagonismo. Juntas somos mais fortes, porque mulheres unidas podem ir muito mais longe. E no programa de hoje teremos a participação de uma pessoa mais do que especial e que, sem dúvida, inspira outras mulheres com seu talento. Ela é floral designer, especialista em criar flores em tecidos e pedrarias, peças exclusivas para momentos únicos e que, inclusive, já apresentou suas peças em Paris, a capital fashion do mundo. Convido todos vocês a se encantarem com o bate-papo inspirador com a nossa talentosa Liz Guzzo. Sinta-se à vontade, sinta-se em casa, por gentileza. Muito obrigada, Bibi. Esse é o nosso Talento de Mulher especial desta quarta-feira. Hoje queremos conhecer um pouco mais sobre a sua história ali, sua história de vida, sua trajetória profissional. E que bom que você está conosco, seja bem-vinda ao nosso programa, é um prazer recebê-la. E para mim é uma honra estar aqui com pessoas tão lindas, tão profissionais, uma equipe maravilhosa que me atendeu super bem. Estou muito feliz e a minha equipe também está muito feliz, os parceiros todos, numa energia incrível para apresentar o que vamos apresentar aqui hoje. Liz, eu falo o seguinte, que nós temos uma amizade que não é, já é de longa data, nossas famílias, inclusive, Liz. Sim. Temos tantas coisas em comum, história, né, em comum, né, e famílias, amigos de tantos anos. Sim. E que alegria poder estar aqui falando sobre esse trabalho maravilhoso de criação. Porque eu já usei muitas peças da Liz, estou usando, inclusive, já quero começar o programa falando. Gente, deem uma olhada nessa peça que eu estou usando agora. Maravilhosa. A gente vai falar em detalhes de tudo isso aqui no programa de hoje. O programa está sensacional. Liz, vamos contar um pouquinho dessa sua história, um pouquinho da sua história de vida, para você dividir conosco momentos marcantes, especiais da sua vida e também da sua trajetória profissional. Vamos lá. Vai ser um prazer, né? Com certeza. Nossa, é uma honra para mim estar aqui e poder compartilhar com todo mundo, né, como é que foi até eu chegar a fazer arranjos, montar arranjos assim, né, e de uma forma tão diferente, que é o meu trabalho mesmo, né, diferente. Verdade. Liz, então, você é natural de Itapejara do Oeste, uhum. Somos conterrâneas, amigas, e de uma família muito conhecida também. Então, quero que você divida conosco um pouquinho da sua infância, da juventude e os momentos marcantes dessas fases. Então, hoje eu sou a Liz Guzzo, né? Uhum. Mas quando eu nasci como Elisângela Adriane Guzzo. Eu nasci no ano de 1971, eu vou fazer agora 52 anos. E, assim, eu lembro que desde muito pequena mesmo, muito pequena, é 3 anos de idade. Quando minha mãe resolvia me colocar uma roupa, 3 uhum. anos, eu dizia para minha mãe que eu não queria aquela roupa. E que eu ia até a gaveta, veja, em 71, não é como as crianças de hoje, que tem um guarda-roupa inteiro cor-de-rosa para escolher. Sim. Eram 3, 4 mudas de roupa na gaveta, né? E eu chegava na gaveta e dizia, essa não quero, essa não quero, essa não quero, essa não quero. Já tinha um bom gosto. 3 anos. Ah, sim. Então, isso vem dentro de mim, nasceu comigo, entende? Aí o que aconteceu? Com 3 anos, eu fui daminha do casamento do tio Gimiro e da tia Maria. Com 3 aninhos. Acontece que eu caí e machuquei. Cortei a minha sobrancelha nesse dia.
É mesmo. E eu não chorei porque ia estragar, estragar o vestido. Estragar o dia que eu estava estreando como da minha. Sim. Então eu já tinha assim uma postura elegante, digamos assim, de saber o que não era possível fazer. Sim. O que não podia ser feito, o que podia ser feito, né? E eu entrei, então a minha mãe conta que eu não chorei, me mantive tranquila, mamãe não foi nada, né? Linda, maravilhosa no vestido, né? E eu lembro, assim, que nesse dia entrou na minha vida a mulher que me influenciou. É mesmo? Sim, grandiosamente. Nós temos algumas fotos, só pra gente, pessoal lá da nossa produção. Foi nesse dia? Esse dia. Você é aquela pequenininha. Pequenininha, exatamente. Exatamente. E aí, esse dia foi um dia marcante para você. Muito. Nesse dia, a minha tia Zenaide, grande inspiração da minha vida, Zenaide Bortotti. Ela é casada com o meu tio, Eleodoro Bortotti. Uhum. Ele já é falecido, né? Mas ela tem seus 95 anos, está firme e forte, mora em Curitiba. E eu, quando eu posso, visito ela, sempre levo minhas peças para ela ver, né, tudo que eu estou fazendo. E a minha tia, eu lembro assim, a mesa era dessa altura, eu tinha 3 aninhos. A minha tia confeitava o bolo do casamento. Nossa, era uma artista. Com rosas e com aquele bico, sabe? Ela ia fazendo as rosas. Tudo manual. Tudo manual no bolo. Uhum. Sabe? Aquele bolo ficou na minha cabeça para sempre, sabe? E eu com os dedinhos assim em cima da mesa, assim, sabe? Encantada. Absolutamente. Tipo, é esse mundo que eu quero mergulhar. É isso que eu quero pra mim, sabe? 3 aninhos. 3 aninhos, né? E depois, assim, nesse tempo a gente morava no interior de Itapejara, lá no Ipiranga. Sim. Na comunidade do Ipiranga. Aí, com 6 anos, eu fui... Não, olha só, tem mais um episódio antes dos 6 anos. Antes? É. O tio Jamil e a tia Maria moravam lá... Na cidade? Não, no Ipiranga, do lado da nossa casa. Uhum. A minha tia também, ela era elegantíssima. Apesar de morar no interior, ela tinha sapato de salto, assim, coleção. Maravilhoso. Salto bloco. As roupas bloco. Em couro, eu me lembro até hoje. Exatamente. Usei muito dessas roupas. Exatamente. Ela tinha uma loja maravilhosa, e que na época era totalmente inusitado, Inusitado, exatamente. Uhum. E ela tinha um sapato vermelho. De salto plataforma, que era isso. E eu ia pé por pé, quando ninguém estava em casa, ia até o armário dela, pegava o sapato. Eu devia ter 4, 5 anos. Gente. Com 6 eu me mudei para Itapejara. E eu desfilava naquele corredor. Com salto de 10 com centímetros. Salto 12, eu acho. Meu que era. Deus. Vermelho, plataforma, e eu, tac, tac. Me achando que eu estava numa passarela. Sim. Nunca fui modelo e nunca desfilei, né, amiga? Nunca. Mas o bom gosto... Mas aquilo ficou, aquele sapato vermelho ficou na minha mente. Sim. Mudamos para Itapejara, então, quando eu tinha 6 anos, né? Meu pai construiu a empresa lá. E desde muito cedo, eu sempre fui muito caprichosa com os cadernos escolares, né? Eu sempre queria cuidando coleção dos detalhes. De lápis, muito desenho, uhum. sabe? E a minha mãe percebeu isso, né? E quem me ensinou a bordar em linha foi a minha mãe. Olha, e eu me lembro só. Até a primeira figura qual foi? Foi uma laranja gigantesca, assim, que ela desenhou numa toalha de prato. Nossa. E eu bordei, assim... Lembra disso, dona Elite? Lembra, dona Elite? Olha, nós estamos aqui nos bastidores, deixa eu só dividir com vocês, porque nós estamos com uma presença muito especial. Muito especial. E pra gente se emocionar também, né, Elis? Dona Elite Guzzo, a Tere, sua irmã, isso, a tia, que também foi sua inspiração. Muito, muito. E eu tenho um carinho muito grande, também são minhas conterrâneas. E a gente fica, assim, muito, muito feliz. Obrigada por estarem aqui conosco, dividindo esse momento especial para todas nós. Para a Liz, para mim como apresentadora, como pessoa, também tenho um carinho muito grande pela família de vocês. Dona Liz é uma inspiração. Prof. Muito. Prof, uma querida. Muito. Então, um beijo. Então, foi o primeiro bordado, foi lá. A Liz fez uma laranja no pano de prato. Uma laranja. Minha mãe pegou um pano de prato branco e desenhou com caneta. Uma laranja e eu fiquei para cima e para baixo com a linha Cleia, né?
que era o que tinha para cima e para baixo, e fiz aquela laranja. Isso também ficou gravado na minha vida. A minha mãe percebeu que eu tinha habilidade, sim, manuais, né? Então, a minha mãe era professora, se aposentou, uhum, como professora no ginásio. E ela, no ginásio, no Colégio Marista de Itapejara, que a, sim, gente teve a sorte, né, de ter o Colégio Marista, sim, em Itapejara. Tivemos. Tinha, assim, N cursos eram proporcionados para os alunos. Que interessante, de artesanato. Né? Há anos. Sabe? Então, todos os cursos que você tinha, fez? Eu fiz. Nossa. Porque eu queria fazer, porque aquilo estava dentro de mim. Eu amava fazer aquilo, sabe? Te dava, na verdade, aquilo que te inspirava no dia a dia. Te deixava muito feliz ir para esses cursos. Muito. E aí, Liz? E aí, eu comecei a costurar as roupinhas de boneca, de Suzy. Quando eu comecei a ganhar a minha Suzy, sim, eu costurava roupinha de boneca, as bonecas maiores também. Eu recortava sem método nenhum, né? Eu achava, sim, colocava a boneca em cima, recortava, costurava à mão, né? Às vezes a minha mãe costurava a máquina, eu pedia para ela costura aqui, costura ali. Eu lembro disso, né? Ai, que isso, coisa boa, que delícia. Não, de, nem me fale. De época. Nem me fale. Só que aí, aos 11 anos, né? O meu pai faleceu. Isso que eu te perguntar, Liz, porque você perdeu seu pai muito cedo. Muito, né, cedo. E a sua mãe, ela teve que assumir, inclusive, os negócios da família. Teve. Foi uma grande tragédia, né? O meu pai faleceu. Inclusive, nós temos uma foto aqui muito importante para vocês. Uhum. Essa é da família, isso, família completa. Exatamente. Nessa linda idade que eu perdi o meu pai, né? Eu tinha 11 anos. E veja como eu estou abraçando eles dois, né? Sim. Então, eu sempre tive, assim, um espírito muito de preocupada, assim, de que estivesse todo mundo junto, né? Sempre. De proteção, né? Sim. Eu sinto isso. Dentro de responsabilidade por ser a filha mais velha. E o filho mais velho sempre tem, acho isso dentro dele, que ele, sim, tem que ser o exemplo para os outros. Claro. Ele tem que ser o mais forte, né? E você teve que assumir essa postura... Desde menina. Desde menina. Aí, o que que aconteceu? Os meus tios, junto com a minha mãe, né? Então, eles continuaram administrando a empresa. E eles tiveram a brilhante ideia de me chamar para trabalhar no escritório, com 11 anos. Nossa, com 11 anos você foi para o escritório, sim, da empresa? Eu lembro da minha mãe me dando blocos, que eram tiradas as notas, uhum, que ela fazia as notas, né? Ela me ensinando a eu... multiplicar, dividir, para ver se o cálculo que ela tinha feito em cada nota estava correto. Nossa. Então eu folheava o bloco inteiro para conferir. E aí, se tivesse um centavo de errado, eu já levava para ela: mãe, tem um centavo. Ela fazia contabilidade? Não. Ela era responsável pelo atendimento central ali do escritório, de, sim, balcão, uhum, né, junto com outros funcionários. Mas ela sempre teve um papel, assim, muito carismático dentro da empresa, sabe? Sim. As pessoas gostam muito da presença dela, sim, sabe? Então, os agricultores, as esposas de agricultores, né? As agricultoras, que as hoje... As agricultoras. Que temos muitas, graças a Deus, sim, que, né, acabaram assumindo também. Então, a minha mãe sempre foi, assim, uma figura de trabalhar muito. Foi um exemplo para vocês. Foi. Trabalhar muito. A palavra trabalho, ela é uma coisa muito forte, assim, dentro da minha família. Uhum. Muito forte. Isso é discutido até em terapia. Por que que é tão forte a palavra trabalho dentro fomos da família? Fomos criadas assim. Fomos criados assim. Tem que trabalhar, né? Uhum. E o fato de me trazerem para dentro da empresa tão cedo foi para justamente esqueça um pouco a tragédia da morte do seu pai e vamos e trabalhar. Foque no trabalho. Inclusive, tem a Carol, a filha da Liz, vai estar aqui no desfile maravilhoso que a ela gente preparou. Ela fez uma surpresa muito importante para mim. Ela não ia vir, ela falou: mãe, eu não vou vir. Que lindo. E ontem ela me disse: mãe, eu estou embarcando hoje à noite e vou estar aí. Eu tô muito que lindo feliz, isso. Muito feliz. A Liz tem o Guilherme e a Carol. A Carol é mais velha. 27 anos. E o Guilherme? Formada em Direito, está estudando para passar no concurso de juíza, né? Uhum. E está conseguindo, graças a Deus. Está bem perto. E o Guilherme? E o Guilherme tem 20 anos, mora com o pai e trabalha nos negócios
Menino lindo também, os dois. Isso, de agricultura, a Carol, né? E o Guilherme são lindos. Muito obrigada. Gente, nós vamos ao intervalo comercial, o programa tá demais. Estamos conhecendo um pouquinho mais da Liz Guzzo, ela que é floral designer. Inclusive, eu te convido, viu, porque nós vamos a um rápido intervalinho, mas aguardem, porque no próximo bloco nós apreciaremos juntos um desfile maravilhoso com peças exclusivas. Voltamos já, continue com a gente. Estamos de volta com o Talento de Mulher, o programa que traz histórias inspiradoras de mulheres que fazem a diferença. Muito obrigada pela sua companhia, pelo seu carinho em mais uma semana. E esse programa, eu sempre falo, é feito para vocês, mulheres, homens que nos acompanham, que estão aí prestigiando essas mulheres que são tão talentosas, que nós apresentamos, nós trazemos aqui no nosso programa. Nossa, é uma honra, como eu falei, gratidão eterna, porque... Assim, vai ser muito importante as pessoas conhecerem meu trabalho e perceberem que é muito difícil encontrar, hoje em dia, uma pessoa que faça flores. As floristas estão com 70 anos, né? Verdade. Quero te perguntar, porque um marco, assim, é muito significativo na sua vida, foi a abertura do seu próprio ateliê físico aqui em Pato Branco. E eu visitei o ateliê, gente, é lindo, maravilhoso. Vocês vão acompanhar nas imagens também alguns detalhes. E como ele representa essa paixão por realizar sonhos, os sonhos das pessoas que te procuram, Liz? É, tudo, em tudo precisa estar a minha essência, né? Então, quando eu decidi fazer o projeto do ateliê, eu não abri um ateliê para ver se ia dar certo. Eu sabia que eu ia trabalhar para dar certo, né? E é isso que eu busco, é a excelência no atendimento, né? Então, eu sempre falo, se eu desenvolver uma peça, porque eu atendo o Brasil inteiro. Sim, então, eu sei. Online, né? Temos algumas fotos, inclusive, que o Márcio pode estar mostrando, de peças lindas. Olha lá o ateliê, lá nós temos Sim, o que tem está aqui no estúdio imagens. Também. Então, o que acontece? Isso. Eu preciso criar uma peça, às vezes a cliente está longe, não é da região, não pode me visitar, né, à distância. Então, eu sempre faço assim. Se você não... Nós vamos tentar criar a peça no tamanho, na altura, no volume, nos tons, na questão se vai pedraria, não vai pedraria, qual técnica será utilizada, tudo isso. Se a cliente receber a peça e disser, não gostei, toda a despesa de remessa novamente para mim e reenvio para ela fica por minha conta, né? E eu farei outra peça dentro do mesmo valor, né? Para que a gente possa modificar e acertar o que faltou. Mas isso nunca aconteceu. Nunca aconteceu. E aí, na pandemia, que surgiu essa ideia? Então, aos 15 anos, né, como eu tinha perdido meu pai aos 11, a tia Zenaide chegou lá em casa e comunicou à minha mãe que ia ter um baile de debutantes no Clube Pinheiros e que eu não poderia faltar, que eu teria que estar presente no baile de debutantes. Mas a gente, assim, era simples, né? Não tinha nada, não frequentava, assim, essa alta sociedade na época de Pato Branco, né? Sim. Então, né, nosso mundo era Itapejara, né? E a tia falou, não, você tem que levar a sua filha a debutar no Clube Pinheiros. É importante. E fui linda e formosa no baile de debutantes. A minha tia Zenaide, já desde essa época, ela fazia cursos de bordado em Curitiba, porque ela é uma artista, né? Ela Sim. fazia coisas assim incríveis. Aí a minha tia começou a fazer cursos de bordado em Curitiba e vir a Pato Branco e dar os cursos aqui para algumas mulheres, 10 mulheres, dava o curso. E eu não faltei em nenhum curso dela. Sim. Aí isso despertou como poderia ser o meu vestido de noiva, que eu casei aos 20 anos. Sim. E o meu vestido de noiva foi todo feito por ela. Sim. Todo bordado por ela.
tudo à mão, tudo, cada detalhe. Tudo. Então, eu fui junto com ela escolher o tecido, porque eu queria o tecido o mais lindo. Uhum. Né? Então, foi de cetim, de seda pura, meu vestido maravilhoso, que eu guardo até hoje. Sim. Né? A minha grinalda foi uma grinalda, assim, de czarina, sabe? O linda, bom gosto já estava presente desde sempre. E a minha sempre. Tia fomentando tudo isso. Não, porque nós vamos bordar o teu sapato, porque daí as daminhas vão ter o vestido bordado. E eu ali sonhando. E a almofadinha de levar as alianças também. Então, era um mundo fascinante. Que ela começou, daí ela mudou para Pato Branco e ela começou a bordar meu vestido. E eu ia todo dia na casa dela. Porque nessa época eu tinha saído da nossa empresa e vim trabalhar em Pato Branco aos 19 anos morar com os meus avós. E aí eu comecei a criar. Entrei na internet como fazer flores. E então apareciam as rosas, né? Mas eu achava muito pouco. E eu comecei a ir atrás de materiais, arame, cola. E eu comecei a fazer flores. E a minha filha um dia veio me visitar de Curitiba, passar uma semana ali. E eu não tinha mostrado para ninguém essas flores. Tinha umas 20 flores feitas, né? E ela chegou e falou, mãe, o que, que é isso? Eu falei, que flores, arte. Flores, flores. Mas para quem que você está fazendo isso? Para ninguém, filha. Tô fazendo flores. Ela falou, mãe, tem um estilista em Curitiba que ele foi escolhido para ir para o Paris Fashion Week. Eu acho que eu vou pegar suas peças e vou levar para ele para ver se de repente ele não quer que você faça alguma peça para colocar um vestido no cabelo, né? Eu falei, mas eu nem sei se eu sei fazer. Mãe, você sabe fazer sim. Mas eu não sei se eu quero. Mãe, você quer sim. E ela foi conversar com o Matheus, com o horário, foi conversar com o Matheus Nudelmann. Uhum, um Matheus jovem Nudelmann. Estilista que naquele ano foi escolhido para desfilar no Paris Fashion Week como um estilista revelação. Revelação. Né? Que eles fazem, foi uma pesquisa mundial e foram escolhidos naquele ano 26 estilistas pelo mundo pelo inteiro. Pelo mundo inteiro, gente. E ele foi escolhido pelo trabalho dele. E eu fui para Curitiba passar um final de semana. Cheguei lá, marcado o horário com ele, né? Ele me mostrou mostrou a coleção dele, que estava ali desenhada, né? E tinha um vestido apenas que estava sendo confeccionado, que é esse que vamos que apresentar. É uma surpresa que agora para vocês, né? Telespectadores. Que o Matheus, ele permitiu que eu trouxesse, porque essa peça não sai do ateliê dele, a não ser para os desfiles dele, né? Um beijo para o Matheus. Nossa. Que foi gentilmente... Nos deu essa oportunidade, Matheus. Beijo para você, muito obrigada. Parabéns pelo talento maravilhoso. Ele foi, assim, para mim, incrível, sabe? Porque ele me permitiu que eu participasse da coleção dele de uma forma grandiosa, assim. Ele confiou muito no meu trabalho, porque eu não era absolutamente ninguém nessa área. Você estava iniciando, mas ele sentiu em você. Não, eu não tinha ateliê, eu nunca tinha feito flores. Ele não sabia da minha responsabilidade, se eu ia mesmo arcar com a responsabilidade. Ele não sabia quem eu era, né? Ele apenas confiou em mim. Confiou. Né? E que tal a gente agora, aquele momento especial aqui do programa, que vai iniciar. Para a gente começar então, Liz, vamos. Por gentileza, então a nossa modelo, a Elo... Vamos. Por gentileza, o vestido que esteve no Paris Fashion Week. De 2020, que foi meu primeiro trabalho profissional. Foram feitas 40 flores para esse vestido, em 3D, com pedrarias, com cristais, flores todas aramadas. E o tecido utilizado foi gazar de seda pura, nossa, nas flores. Que incrível. Isso. E é o cetim Princess. A estampa do tecido foi pintada pela mãe dele, que é a artista famosíssima Simone Campos. Nossa, é mesmo? Sim. E ele pegou a estampa, então, de um quadro dela, de Vitórias Régias, e estampou no vestido. E as Vitórias Régias foram confeccionadas todas por mim. Nossa, né? Em perfeito. 3D, para colocar no vestido.
que imagem perfeita, Liz, dessas flores. O que são essas flores? Conta pra gente os detalhes dessa confecção das flores agora. Essas flores são das flores mais difíceis e demoradas para se fazer. Porque o arame, ele judia muito das mãos, sabe, Silviane? É uma técnica bastante difícil. E eu não aprendi em lugar nenhum, eu desenvolveu essa técnica. Saiu de dentro de mim. Eu não tive uma aula, então eu tive que fazer rapidamente, porque eu fiquei 50 dias em Curitiba. Você teve que desenvolver lá, em 50 dias. Em 50 dias eu fiz essas flores, eu fiz mais um vestido de ombro lindíssimo. E nossa, eu fiz mais dois arranjos de cabeça, quatro arranjos de cabeça fiz. E um deles foi esse, né, que complementa o vestido. Perfeito. Elo, vira pra gente ver um pouquinho esse arranjo no cabelo. Nossa, que perfeição. É um vestido maravilhoso, assim, é incrível. Ele é doce, né? É um vestido doce, um vestido que pode ser utilizado numa festa de 15 anos, né? Então, toda essa variedade de flores 3D, da mais simples até a mais elaborada, eu desenvolvo do zero. Que perfeição. E de forma exclusiva, né? Sempre. Sim. Até hoje foram mais de 350 modelos de flores que eu criei, né? E as peças foram criadas exclusivas, não existiram duas peças iguais. Nem nesse vestido. São 40 flores, uma diferente da outra. Que perfeição. Sim. Lindo, lindo, Elo. Linda você também, obrigada. Maravilhoso vestido. Matheus, parabéns pelo trabalho maravilhoso. Incrível, incrível, Liz. O Matheus é um estilista incrível, um costureiro, assim. Maravilhoso. Maravilhoso. A equipe dele é maravilhosa. Eu amo a costura dele. Liz, só pra gente lembrar, então, o detalhe, que também nós temos uma parceria aqui com a Monoá, com as meninas da Monoá, a Mariana e a Ananda, que também são nossas parceiras aqui nesse momento do desfile, com lindas peças. Eu sou super fã também. Eu também. Nossa, então, lindas peças. E também, quem esteve em parceria com a gente, com a maquiagem e o cabelo? Sim. Toda a equipe do Salão Madri Profissional, é uma equipe que se identifica bastante com o meu trabalho, né? Porque é uma equipe extremamente exigente e que trabalha de forma personalizada a cada cliente. Nossa, lindo! Desse primeiro desfile, esse primeiro vestido, maravilhoso, cabelo também, então foi uma... da nossa modelo. Quando eu imaginei fazer um desfile aqui, né? Então eu imaginei parcerias assim, que pudessem complementar no mesmo nível do meu trabalho, né? Sim. Então a Monoá vem com modelos exclusivos, né, e que complementam essa linha de alto luxo, e também tem a linha mais simples, desde tênis, sandálias para o dia a dia. Umas botas lindíssimas. Não, nem me fale. É incrível. Uma mais linda que a outra. Realmente um material que eles usam muito sofisticado. E a Albieto. Né? Ah, nos acessórios também. Nos acessórios, nós escolhemos toda a linha Swarovski. Então, todos os modelos estão com todas as peças Swarovski. Né? Nossa, a Inédia sempre tem um muito bom gosto, a Eliane, nossa, a equipe demais. Lá nos atendem sempre muito bem. Demais. Elas trabalham também muito dentro da minha linha, que é atender muito minuciosamente. Essa proposta. De forma personalizada e com muito carinho e atenção cada cliente. Verdade. Né? E agora vamos com a nossa segunda modelo. Que linda essa modelo também. Quem vem chegando por aqui, por gentileza, então, a nossa segunda modelo, nosso desfile, com um preto maravilhoso. Que incrível. É uma elegância. Uma elegância. Olha, de elegância. Mulher. Elegância. Uma mulher decidida, que decidiu parar de trabalhar nos negócios dela, né? E decidiu ser feliz e ser modelo. Hoje ela trabalha em Curitiba com marcas famosíssimas, duas agências top. Nossa, que legal. Eu tenho profunda admiração por ela. Nome pra gente? Dulce Viola. Dulce Viola. Minha amiga. Né? E que bom que aceitou o convite, Dulce.
prazer enorme recebê-la aqui no programa. Uma mulher muito elegante. Muito, muito elegante. E o vestido? De quem é esse vestido, Liz? Então, as flores, elas têm, assim, a principal característica, assim, que eu digo, é a aplicação em vestidos clean, né? Sim. Que tem poucos detalhes, né? Um vestido que você tem no guarda-roupa, né? As flores sempre estiveram presentes em bordados, em vários estilos de bordados, né? Estampas de vestidos, sim, tudo isso. E agora, então, eu faço as 3D. Então, a ideia é o seguinte, você ter um vestido no guarda-roupa, esse vestido foi comprado pronto, né? E a Dulce tinha esse vestido e eu fiz a flor para ser usada. E fez toda a diferença, né, Dulce? Total, lindo. Olha o detalhe, gente. O Marcos está mostrando pra gente aqui. E o branco, preto e branco, preto, é chiquérrimo, incrível. Muito elegante, né? E os complementos também da Obieto. E da Monoir, né? A bolsa da Obieto também. A sandália é perfeita. Sim. Linda. E a produção de cabelo e maquiagem do pessoal do Madri, o cabelo da Lu Cotete e a maquiadora. Linda. Eu esqueci o nome. Andressa Meirelles. Meirelles, exatamente. Muito obrigada, Dulce. Muito obrigada, Dulce. Perfeita, linda. Dulce, volta. Amei. Uma segunda oportunidade? Volta. Ai. Volta para encerrar o desfile. Maravilha. Colorido. Uau. Gente, vocês estão percebendo hoje aqui no programa. Olha, o programa tá demais. Que riqueza de detalhes para encher os nossos olhos com coisas lindas, maravilhosas. Eu sou apreciadora, amo coisas bonitas e hoje o programa tá assim, do jeito que eu gosto. Eu também amo coisas lindas, ai, sofisticadas, diferentes e acessíveis para todo mundo. E acessíveis também, esse que é o detalhe. Acessíveis para todos. Vamos com a nossa terceira modelo. Que lindo! Esse verde tá muito em alta, Alice. Muito. Não, esse vestido está elegantíssimo. Também elegante. Um vestido de uma cliente que também se tornou minha amiga. Que incrível! Ela comprou o vestido pronto para ir numa formatura e ela me disse, eu quero uma flor para arrasar. Liz, eu não imagino esse vestido sem essa flor. A perfeição que ficou esse detalhe. Realmente ficou incrível. É uma peça que eu gosto muito. A flor é toda aramada, foi feita em tule, bordada toda a máquina, com aplicação de plumas, sem pedraria também. Nossa, incrível. Sim. Incrível. Os acessórios bem lindos artesanal. Também. Lindos, lindos. Da Obieto, ai, que lindo esse brinco, Swarovski. Swarovski. Não, maravilhoso. Arrasou. Como é o nome dessa modelo linda? A Paty. Dá uma viradinha pra gente, Paty, pra ver mais um pouquinho do detalhe desse vestido, dessa peça maravilhosa. E realmente, Liz, eu não imagino essa peça sem esse muito detalhe elegante. Dessa flor. E a flor é incrível, porque você usou um tom sobre tom. Sim. Eu usei perfeito. Vestido em um tom e eu usei dois tons diferentes na flor dentro da mesma cartela, assim, né? Não, não é um verde que destoa, né? É tudo seguindo tons mais claros e mais escuros. E o detalhe para essa sandália linda lá da Monoir, no tom de nude, é um off-white. Isso, um off-white com salto lindo, maravilhoso também. Aquela adequado. Sandália, né, meninas? A Nanda e a Mariana, que estão aqui também com a gente aqui nos bastidores. Um beijo para as meninas da Monoir. É o modelo Gisele, né? É, exato. Toda mulher tem uma no guarda-roupa. Então, é aquele clássico, não pode faltar. Exatamente. É muito obrigada, a mesma que está exposta. Paty. É a mesma sandália que está exposta. É a mesma que está exposta. Exatamente. Muito obrigada, Paty. Linda, linda. Paty volta com a gente depois. Muito obrigada. E agora temos mais uma participação. Agora é uma participação que vai mexer com o meu coração. É, e agora fui eu quem fiz. Agora fala assim. Essa eu fiz a modelo e eu fiz a modelo e fiz a peça, né? Então esse modelo foi feito, que linda, confeccionado, Carol. Em seda pura pelo Matheus Nudelman. Ah, é dele também esse vestido. Dele também. Olha que lindo. E esse é um plissado. É um plissado. É a sua filha Carol. Minha linda. Filha Carol. Maravilhosa, que foi aquela que foi a incentivadora. Foi.
Foi. Que falou, mãe, você vai, o Matheus vai conversar contigo, sempre. Vamos marcar um horário. E está aí o resultado maravilhoso de peças. Gente, Liz, esse detalhe dessa flor tá incrível, de verdade. Realmente. Eu sou suspeita de falar porque eu amo pink. Você sabe disso. E tá eu super amo. Na moda, né? Sim, eu achei perfeito. Ficou perfeito em você, Carol. É linda. Uma flor, é um arranjo grande, né? São quatro flores que tem aí. Muito lindo. Sim. Assim, detalhes, né? Mínimos detalhes, muito bem estudada. Eu digo que cada vestido escolhe a sua flor. Essa pulseira em Swarovski, o brinco também em Swarovski, a da Albieto. Sim, complementam perfeitamente. A linha Swarovski, né? Eu sou fascinada, né? É um visual completo, né? Muito obrigada, Carol. Obrigada, Carol. Linda. Maravilhosa. Amei também esse vestido. Um plissado leve. Em Sim, seda. Em seda pura. Uhum. Temos mais um vestido ainda nesse bloco? Uau! Meu Deus, que lindo! Esse é um ombro a ombro. Nossa, incrível. Liz, o que é esse detalhe no ombro a ombro? Esse vestido é um vestido que a Dulce escolheu também, uma cor lindíssima, né? E decidimos então fazer para esse desfile um ombro a ombro, né? As folhas foram todas bordadas à máquina, todo o miolo bordado e folhas aramadas. Incrível. E as plumas? As plumas deram um detalhe também. Muito especial, não é, Dulce? A minha equipe tinge, a gente tinge tecido, tinge pluma, o que necessitar, né, para que fique tudo dentro do tom que a cliente precisa. E a flor na bolsa. É o detalhe. Que pode ser, está muito usado também. Está muito em alta também. Né? Como complemento do vestido para uma mãe de noiva. Imagina entrando. Nossa, que incrível. Uma mãe de incrível. Noiva. Hein? Fala para mim. Perfeição. Arrasou. Perfeito. Luxo. E essa sandália também maravilhosa. Linda. Olha esse salto, Liz. Confortabilíssima. A bolsa maravilhosa da Albieto. Sim, Albieto, a bolsa onde a gente colocou a flor, acessórios e Swarovski. Muito linda, Dulce. Muito obrigada. Já deu uma voltinha? É, deu uma voltinha. Por Merece, favor. Né? Que essa mulher é muito elegante. Muito. Muito elegante. Perfeito. Linda. Muito obrigada, Dulce. Obrigada, Dulce. Liz, temos mais coisas lindas para mostrarmos aqui no programa. Temos. Nós vamos ao intervalinho comercial. A gente volta já já. Continue conosco. Estamos de volta com o Talento de Mulher. Muito obrigada pelo seu carinho, pela sua companhia. E neste terceiro bloco, nós queremos enaltecer a presença mais uma vez dessa mulher maravilhosa, incrível, minha amiga, a floral designer Liz Guzzo. E neste bloco também conheceremos mais algumas peças exclusivas, feitas especialmente para o nosso programa, criadas então por estilistas e também pela Liz, em parceria lá com a Monoá, o Salão Madri e também a Albieto. Liz, foi maravilhoso nosso segundo bloco com vestidos lindíssimos, mas que tal agora aquela surpresa, assim, aquele vestido de noiva maravilhoso para as nossas telespectadoras, telespectadores aí de casa acompanharem detalhes. Então, por gentileza, vamos com a nossa peça lindíssima, um vestido de noiva, Liz. Incrível, né? Conta pra gente os detalhes desse vestido, perfeito. Então, esse vestido é um vestido maravilhoso, chegou essa semana, exclusivo, da linha Pronúvias, que o nosso querido ateliê Elisa, aqui de Pato Branco, está importando. É um vestido de tule. E a Nicole está desfilando agora, esse vestido ele remove as mangas, é um vestido em tule, todo rebordado em pérolas. A gente confeccionou então a peça da cabeça. Isso, que incrível! Né? Para que combinasse então... Qual que é o material dessa peça, Liz? Toda em pedraria, cristais
tchecos, flores, mini flores de cristais. É um verdadeiro... É uma joia que poderá ser repassada de geração em geração para uma família, né? É uma peça incrível, porque ela não vai danificar com o tempo, né? Vamos com a nossa segunda modelo. Olha que peça maravilhosa, Liz. A Elo nos traz agora um vestido confeccionado pela estilista Graciele Krieger, aqui de Pato Branco. Olha, isso que é tão bacana, a gente também poder dar espaço e falar de estilistas, essas meninas que são incríveis. Ela é uma estilista jovem e... Só pra gente repete o nome da estilista? Graciela Krieger. Graciela Krieger, gente. Ela tem o ateliê na casa dela e ela me procurou para mostrar o trabalho dela. E eu fiquei absolutamente apaixonada. Mas e me fala esses detalhes dessa... Falo. Dessa cauda, esse tecido maravilhoso. E os detalhes dessas flores que a gente vai estar mostrando. Que, sim. Então, que lindo aqui isso. Eu quero demonstrar o trabalho dela em conjunto com o meu trabalho, né? Então, o que, que a gente fez? A gente criou um modelo juntas, né? O modelo é em corset, feito em tule poá, com aplicação manual de cada detalhe de renda. Essa renda foi toda recortada. Então, isso que eu ia te falar, que perfeição é reaplicada também, linda, ramo por ramo nesse vestido, que ficou incrível. E eu fiz a criação das flores, são cravos. Sério, amiga? Sério. É o que eu digo, cada vestido escolhe a sua flor. Cada vestido escolhe a sua flor. Então, assim, a barra feita em crinol, sabe? Eu acompanhei a dedicação dessa estilista. Foi uma coisa incrível, assim, sabe? A gente tem uma sinergia muito grande, assim. E os olhos voltados, assim, pro artesanal. Muito lindo, Liz. Pro delicado. Ficou lindo. Ficou lindo. Estou apaixonada. E no cabelo? Ah, o cabelo, o arranjo foi feito exatamente... Isso que eu ia te perguntar, você usa o mesmo tecido? Não. Mas é tão parecido. Sim, os cravos, sim. O ramo, eu tinha comprado ele bordado à máquina. E eu rebordei todo ele com o material do vestido e a aplicação das mesmas flores do vestido. Então, esse arranjo foi exatamente um complemento do vestido, que é um trabalho que também a gente pode fazer. E a sandália maravilhosa. Um detalhezinho. Da Monoá. Que linda. Não, é um luxo. Incrível. Amei. Luxo. Muito lindo. Perfeição. E a modelo. Atenção, noivinhas. E a modelo linda. E a modelo. Nossa Elo. Isso. Ela desfila muito, né? Ela desfila, é dentista. Conheço o trabalho da Elo. E da mãe conheço dela. Conheço há muitos também, anos a Eva, a Elo, família. Um carinho São especial. São pessoas boas que a gente traz para trabalhar com a gente. É verdade. A gente gosta de gente boa. Verdade. Para trabalhar. Obrigada. Parabéns, tá lindo, maravilhoso, amei. Olha essa cauda, Marcos, você conseguiu dar um detalhe nessa cauda, por gentileza? Olha, que perfeito. Incrível. E agora, esse vestido é um cetim, o que que é? Sim. Que perfeição, gente, olha... É o modelo sereia, é isso, Liz? Isso. É um modelo feito em cetim italiano. Nossa, que lindo. É muito moderno, muito contemporâneo esse vestido, porque as flores, elas estão muito em alta, né? Então, a gente optou por fazer um modelo alfaiataria com aplicação de flores grandes. Incrível essas flores. Sim, incrível. Incrível. E de quem é esse vestido? Esse vestido foi confeccionado também pela
estilista maravilhosa, Amanda Parzianello. Amanda Parzianello. Amanda Parzianello tem uma experiência incrível, trabalhou em Cianorte, no Paraná, fez vários cursos e as duas envolvem técnicas de alta costura. Não, nós estamos, a gente falando observa, é, de gente especializada. Liz, olha o detalhe na parte de cima do busto. Sim. Cada detalhe dessa costura. Cada detalhe. As tomas são perfeitas. As flores foram feitas todas do mesmo tecido. Incrível. Esse detalhe, das, vocês pensaram juntas o vestido. Desde o porque início. Porque é um casamento perfeito, ficou perfeito. Precisa ser. A noiva, ela lindo. Precisa ter uma assessoria do início ao fim. A Paty, né? A Paty, linda, maravilhosa. O vestido perfeito. Pra gente ver, então, os detalhes do teu sapato. Do teu sapato. Ai, uma sandália, uma sandália com transparência. Linda, moderna, como vestido, né? Acessórios Swarovski. Isso mesmo. Muito obrigada, Paty. Optamos por não colocar nada no cabelo, para não ficar as nada... As flores já dizem por si. Exatamente, né? Liz, foi incrível esse momento, né? Só parabenizar e agradecer nessas, né, talentosas, as estilistas... É, o pessoal que fez parceria aqui com esse desfile maravilhoso. A gente vai citar novamente, então, a Monoá Calçados, as meninas, a Ananda, a Mariana. Ananda Dágios, a isso. Mariana, né, que fazem um trabalho incrível à frente lá da Monoá. Ao Salão Madri, a Jose. A Jose, que aceitou esse grande desafio, um trabalho intenso, de muito tempo planejado para que tudo saísse, né, dentro do que a gente esperava, né? Então, meu muito obrigada a elas. As meninas do Ateliê Elisa, as nossas estilistas, a Graciela Krieger. Graciela Krieger. A Amanda Parzianello. Amanda Parzianello. Ao Matheus Nudelmann, né, que permitiu que a gente tivesse aqui aquele vestido que foi no Paris Fashion Week, que para mim foi minha obra-prima, né? Sim. Eu posso dizer. E Albieto, através da Inédia também, e da Eliane, grandes amigas também, que a gente tem uma parceria incrível. Verdade. Né? E as modelos. As modelos. Gostaria de agradecer, assim, a minha mãe, claro, a minha tia, que fazem parte da minha equipe. Sim. Né? A Dirley, a Josi, a Dona Jurema, que fazem parte da minha equipe, que colaboraram em todo esse trabalho, né? Estão sempre junto comigo. Que legal, isso é tão maravilhoso. Muito, eu preciso muito delas, né? Elas são pessoas que colaboram muito. A Josi do Madri, uhum. A Lu Cotete, a Andressa, maquiadora, Meirelles, sim, né? Fizeram um trabalho incrível, assim, eu acho que teve uma sinergia entre todas. Foi perfeito. Foi. Foi incrível. Foi muito bom. Eu quero agradecer a tua equipe. Ai, que ótimo. Que foi muito obrigada. Muito obrigada pelo convite. Quero agradecer as modelos, né? A Elo, a Paty, a Dulce, a Nicole, né? E eu queria fazer um agradecimento especial à minha filha. Sim. Né? E queria fazer um agradecimento especial também ao meu filho, que ele foi um grande incentivador do meu projeto. Sim, as palavras um dele pro filhão, foram, claro, assim, essenciais para que eu continuasse no meu trabalho. Mas a Carolina, sim, ela esteve do meu lado em todos os momentos, desde o início. Me levou até o Matheus e, né, e quando eu não fazia flores para ninguém, né, eu de casa, eu fui para o Paris Fashion Week. Exatamente. Que é o maior evento de moda do mundo. Né? Então, meu agradecimento à Ana, quem mais? Toda a equipe que... Inclusive, a gente, no finalzinho do programa, né? Vamos estar aqui, finalizando o programa. Quero todas juntas aqui, pra gente finalizar o programa com
aquele abraço gostoso, especial, que o nosso telespectador merece. Merece coisas lindas, merece só coisas boas. Nós vamos a um rápido intervalinho, mas daqui a pouquinho a gente volta com o nosso Talento de Mulher. Obrigada pela companhia. Voltamos com o nosso último bloco do Talento de Mulher, com a participação especial da floral designer Liz Guzzo, que com certeza é fonte de inspiração para muitas mulheres. E eu até vou pegar aqui a agenda da Liz, porque ela me falou assim: Bibiana, eu não posso esquecer de agradecer ninguém. E é verdade, né, Liz? Nossa. Fala pra gente, tem o nome de todo mundo aqui? Fala, porque a gente tem que falar, porque todo mundo se dedicou para esse momento. Então, só relembrando pra gente fazer novamente esse agradecimento rapidamente a todas as pessoas que estiveram, são nossas parceiras, Liz. Sim, eu gostaria de agradecer a minha tia Tere, ela me incentivou muito também, ela fez parte dessa parte de criação da minha vida, porque ela é uma pessoa muito criativa, né? Sim. Assim como a minha avó. E é claro, né? Sem dúvida. E eu gostaria de agradecer a minha colaboradora do ateliê, Ana Maria. E assim, um agradecimento muito especial à minha tia Zenaide Bortotti, porque foi ela, né? Foi ela que... Foi a inspiração de tudo. Tudo. Assim, a principal, o ícone que eu... Era para ela que eu olhava a vida inteira. Era com ela que eu queria me comunicar, né? Eu queria ser como ela, né? Com o nosso coração repleto de gratidão, nós chegamos ao final do nosso programa de hoje, do Talento de Mulher. Hoje conhecemos a história e um pouco do trabalho maravilhoso realizado pela talentosa Liz Guzzo. Muito obrigada, Liz, pela sua presença. Seu talento, com certeza, proporcionará a várias pessoas também, quem sabe, fontes de inspiração, para que também desperte a arte nessas mulheres que estão nos acompanhando, nos homens, para as pessoas que estão nos acompanhando neste momento. Que acreditem, né, no seu trabalho, como eu acreditei quando a minha filha me disse: você consegue, né? Você é capaz, né? Você vai, né? Que elas também se permitam, né? Permitam dar um passo para frente, né? Transformar o artesanato em negócio é um passo gigantesco. Sim. Sabe? É desafiador. É desafiador, porque você fazer um artesanato em casa é uma coisa, sem prazo de entrega, né? Agora você abrir... Profissionalizar. Profissionalmente uma porta onde vai o meu nome, né? E que... O meu nome, ele vai longe. Sim. Então eu tenho que cuidar muito bem do atendimento aos clientes, né? Eu espero, assim, estar fazendo um trabalho incrível e melhorar a cada dia. E tenho minha Nossa Senhora das Graças em cima da minha mesa. Frei Policarpo. E o Frei Policarpo, né? Que também esteve contigo em alguns momentos, nossa, importantes. Nossa, muitos momentos, né? Então, gratidão a Deus por eu estar aqui hoje. Muito obrigada, e ter pessoas tão boas perto de mim ajudando, que sonham como eu, né? Verdade. Querem um lindo como eu, né? Verdade, você merece. Muito obrigada. E por gentileza, um agradecimento especial às nossas modelos, às estilistas, toda a equipe que esteve envolvida hoje no sucesso aqui do nosso programa, por gentileza. Adentrem aqui ao nosso estúdio, vamos fazer um agradecimento final neste momento. E claro, a gente fica com o coração alegre, grato por estarmos juntos, findando mais um programa com toda essa alegria e podendo levar isso para você, telespectador, tudo feito com muito carinho, com muita dedicação. Por gentileza, as meninas da Monoá, por favor, a Mariana, a Nanda,
Isso, as nossas estilistas. Isso. Essa, quem é essa? Essa é a... Essa é a Graciele, Krieger. E a Amanda Parzanelas, estilistas. Isso. A Ananda e a Mariana, da Monoá, muito obrigada. A Lu Cotete, a nossa maquiadora. Isso. Andressa Meirelles, infelizmente não pôde estar aqui. A Josi, minha colaboradora, minha mãe, minha tia, muito obrigada por todos estar aqui. As modelos lindas, a minha filha, que sempre foi a minha grande incentivadora, a Eliane e a Inédia, né? Tanta... Meu Deus, será que eu esqueci alguém? Acho que não, espero que não, gente. Meu Deus, eu não quero ser injusta. São vários agradecimentos. É. E nós vamos encerrando o nosso programa hoje, agradecendo também aos nossos parceiros aqui do programa, a Eliane, lá da Botânica, junto com o Rafa, pessoal da Carmen Steffens também, do Shopping PB, a todos que nos acompanham nessa noite especial, assim, ó, coração cheio, quentinho. E obrigada a você que fez parte, então, do dia de hoje, dessa noite especial. Muito bom ter você conosco. Curta e compartilhe os nossos conteúdos. Acesse o portal selinalta.com.br e também nos siga lá nas redes sociais. E nos próximos programas conheceremos mais histórias incríveis de mulheres talentosas que fazem a diferença. E eu sempre falo assim, Liz... Porque somos mães, somos empreendedoras, somos talentosas por natureza. Então, seja diferente, inspire outras mulheres, mostre o seu talento. Espero vocês no próximo programa, ó. Um beijo no coração. Fiquem com Deus, gente. Muito obrigada. Obrigada, meninas. Muito obrigada.